estou aqui, ó, pela Praia dos Piratas. Gente, né, hoje está muito gostoso, está um sol bacana, olha que mundão nosso, que masão, masão gostoso, é todo nosso, galera. Hoje eu vim fazer aqui, ó, um vídeo só um vídeo assim bem bacana mesmo, mostrando aqui a natureza, como é que está a minha região. Eu tava com saudade daqui, juro, já vi, está um sol legal já, estou até a Praia dos Piratas lá. Gente, eu estou cansado porque acabei de chegar aqui agora. Mas, gente, tudo compensa. É muito gostoso. É difícil chegar aqui, é, mas é muito gostoso. Quando você chega aqui, começa relaxando. Estou muito cansado, tô. Pois é, dá tasca o dedo, moçada. Faz de conta que vocês estão aqui, ó, sentado aqui, observando aqui esse masão nosso, esse Brasil gostoso que nós temos. É muito gostoso, moçada. Eu vou virar a câmera aqui e mostrar pra vocês. Ok? Já tá com o dedo, deixa aquele joinha. Tamo junto, moçada. Tô feliz, moçada. Beijão pra todo mundo. Vamos pro vídeo. Ó. Que delícia. Ah. Gente, muito gostoso. Uma sensação, você não sabe. É porque vocês não estão aqui comigo. Uma sensação tão boa. Que você se sente, onde falar assim uma coisa, assim você se sente a pessoa mais forte do mundo, mais poderosa do mundo. Você, pô, sou filho de Deus, tem uma pessoa tão poderosa que nos move, que dá uma força tão grande pra gente estar aqui, respirar essa coisa tão gostosa, esse ar com cheirinho de maresia. Pô, e gostar da vida. É, você tem que gostar da vida, moçada. Ah, olha que penhasco, que lugar bonito, ó. Fala a verdade. Uma coisa única. Olha esse masão aqui nosso, ó. Pescar no alto mar é gostoso? É. Mas só que aqui, gente, muito mais gostoso. Olha mesmo. Olha que sol bonito tá hoje. Vou até tirar a camiseta, galera. Vou tirar a camiseta agora. Aproveitar para tomar um solzinho também, né? Sou de ferro. Quase não toma o sol, cor de madrugada. Já estou pelado já. Agora vamos lá, todo mundo caminhando aqui pela essa encosta. Tomar cuidado e vamos, tá tudo certo no final. Ó, aqui, ó, descendo aqui. Gente. Ó. É única mesmo, galera. É uma coisinha. Não sei se um dia você vai ter o prazer de vir aqui conhecer, ó. Gente, quando a onda bate tão forte aqui na pedra, que você sente quando a porrada é tão grande, ó. Eu tô descendo aqui pra não... Ó. Gente, se eu ficar aqui uma meia hora, eu tomo um banho aqui. Que aqui bate bem, ó. Ela vem com tudo aqui, galera. Ó. Vamos ver, aqui a pouco vem a onda com tudo aqui. Gente, ó. A sensação é única, você tá aqui no momento. E daqui a pouco vai vir uma onda com tudo aqui já. Ó, que pequena é essa, galera.
todinho, moçada. Boa. Agora, caramba, foi bem sinistro. Ah, a onda veio por tudo. Ó. Caramba, coisa boa. Foi, me refrescou um pouco, galera. Veio com tudo, subiu aqui no morro a onda. Vocês viram? Tô alto pra caramba. Ó. Gente, é uma força infernal. Tô limpando aqui o para-brisa, tô com papel, porra. Gente, é um penhasco aqui, ó, óbvio. Tem que tomar cuidado. Pra você cair aqui, você não consegue sair, não. Galera, tô todo molhado, ó. Tô todo molhado, já bateu com tudo, mas foi gostoso. Ó, meu óculos tanto eu não consigo. Passo o papel, não consigo limpar, que tá por dentro. Ó. Ó, ó. Tomar cuidado pra não cair aqui, só isso. Gente, é assim, não é por nada não. Você, ó, faz de conta, você tá aqui sentado, relaxando, é muito gostoso, meu. Eu tenho que me aproximar mais um pouquinho, né? Pra não escorregar aqui. Ó, o penhasco, ó. Gente, não é por nada não. Eu encontrei um lugar aqui, mas tem de ostra. Gente, tem um ouriço aqui. Eu queria pegar ele para mostrar para vocês. E para não cair também, né, galera? Gente, o vídeo aqui nunca é único. É sempre um. Ó, olha, galera. Sensação boa da. Galera, esse aqui é um ouriço, tá vendo? Ó. Tá vivo. E encontrei um polvo ali, mas aqui é um ouriço. Eu vou pegar ele só pra mostrar pra vocês. Depois eu devolvo ele no mesmo lugar. Tô descansando aqui, ó. Tá vendo isso aqui? Tá vendo? O ouriço tá vivo. Vocês vão ver que coisinha bacana. Vou desligar a câmera aqui. Galera, olha, gente, olha que ave gigante tem embaixo dela. Uma sombra boa aqui agora, ó. Vou virar a câmera aqui, ó. Fazer. Ó, olha, mostrar um pouco o visual aqui da Mata Atlântica. Ó. Olha aqui. Olha que ave gostosa. Gigante. Ó. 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 Embaixo dela, muito gostoso mesmo. Moçada, vou finalizar o vídeo por aqui. É um vídeo de aventura mostrando. Ah, não, fui pegar o ouriço ali, mas está muito profundo ali. Achei que era pouca água. Eu tenho medo de escorregar aquela. Nunca pegar o ouriço. Depois é, galera. Vou finalizar por aqui esse vídeo, espero que goste. Vou filmar mais um pouquinho, mas aquele beijão no coração de todo mundo. Ó. Beijo, moçada. Obrigado, fala a verdade.
Uma paz, isso sim. Lá no fundo, dá pra ver aí, moçada, os prédios lá no fundo, tá longe pra caramba, lá é São Vicente, ó. Vamos lá, vou virar aqui a câmera. Gostoso. Tá muito sol, tem hora que eu não sei nem ligar a câmera aqui, galera. Fernando Pessoa morasse aqui no Brasil, fosse vivo, claro. Ele que mudou, eu tenho certeza que ele ia escolher esse lugar aqui. Depois que ele fizesse amizade comigo, Fernando Pessoa ia ser meu amigo. Ele ia, se ele... ele ia ser meu amigo para trazer ele aqui, para ele sentar nas pedras e ficar proseando aqui com as pedras, com os peixes, com os pássaros. Aí ele ia falar, navegar é preciso, governo é preciso. Ei, mundão lindo. Olha, esse sentido aqui, ó, é Portugal. Não, eu tô só falando, no figurado. Portugal, França, Suíça, Bélgica, África. Gente, faz de conta que vocês estão sentadinhos.